Fala, Alex Santos, João Fernandes, ouvintes do Interação 98. Estamos nesta quinta-feira, girando pela cidade. Eu começo o giro de notícias aqui do campus Santa Cruz, do Instituto Federal do Rio Grande do Norte, IFRN. Estou ao lado do diretor, professor Vinícius Pinto, que vai atualizar as informações do IFRN. Sempre tem, né, notícias importantes, tem processos seletivos que estão abertos e o professor Vinícius vai trazer essas informações para a gente. Tudo bem, professor? Bom dia. Bom dia, Édipo. Bom dia, Alex. Bom dia, João. Bom dia a todos que nos escutam através da Rádio Santa Cruz. Professor, vamos primeiro falar sobre o Proitec, que é um programa bem interessante, né, voltado aí para os meninos que estão querendo ingressar, né, no IFRN. Como é que está essa situação? Já estão com inscrições abertas? Isso, Edipo. A gente está com inscrições abertas. Essas inscrições vão até o dia 4 de junho. Mas é importante a gente falar que quem deseja solicitar as isenções, né, da taxa de pagamento, que custa R$ 30,00, mas quem deseja solicitar essas isenções tem até o dia 21 para fazer isso, ou seja, é o próximo domingo. Vai fazer essa solicitação e tem que ficar de olho lá na página se foi deferida ou não a solicitação, porque ainda, se for indeferida, ainda dá tempo de realizar o pagamento lá através do site. E aí o site do Proitec, que para você fazer a inscrição é através do site da FUNCERN, que é a fundação que dá apoio às atividades do IFRN, né? E é através da funcern.br/concursos. Então, FUNCERN, FUNCERN.br/concursos. Você vai acessar, tem o edital número 23 de 2023. Você, acessando essa página, acessando o edital, você consegue ler. Recomendo que todos possam ler integralmente o edital para saber todos os detalhes, né? E embaixo tem um linkzinho lá para fazer a sua inscrição online, tá? Importante reforçar que as inscrições, né, assim como há alguns anos já acontece no IFRN, as inscrições são 100% online, mas se alguém tiver grande dificuldade para realizar essas inscrições, pode vir aqui no campus Santa Cruz, e realizar sua inscrição com auxílio dos nossos servidores no horário comercial, tá? Então a gente também, caso tenha alguma grande dificuldade, mas principalmente através do online. Então, reforçando, inscrições até dia 4, mas é muito importante quem for solicitar a isenção até dia 21, domingo. E quem é que pode solicitar essa isenção, né, Édipo? São as pessoas que são de baixa renda, comprovadamente, e que tem inscrição do NIS, inscrição no Cade Único. Tem que estar com isso tudo atualizado para preencher um requerimento também no site da FUNCERN, lá onde faz a inscrição, vai ter lá, solicitar o requerimento de isenção de taxa, preenche o requerimento, coloca a documentação e aí fica acompanhando para ver se foi deferido. Se não foi deferido, ainda tem a oportunidade depois de realizar o pagamento até a data, último dia de inscrição, que é dia 4 de junho. Eu queria que o senhor explicasse a quem o programa é voltado e como é que ele funciona. Perfeito, Édipo. Olha só, o programa é voltado aos alunos que estão agora no nono ano do ensino fundamental em escola pública, certo? E que tenha realizado todo o seu ensino fundamental em escola pública. Se ele, por exemplo, fez algum ano numa escola particular, mesmo que tenha sido com bolsa de estudos, ele não é o aluno foco desse programa, tá? E o que é o Proitec? Até para deixar claro a todo mundo. O Proitec é um programa de aperfeiçoamento do ensino do aluno nesse período que ele fez o ensino fundamental para poder ingressar no ensino médio aqui com a gente. Então, é um apoio que a instituição dá na formação, no aprendizado do aluno do ensino fundamental para realizar o seu exame de seleção. Vale salientar que o Proitec não é o exame de seleção da gente. É um programa para aperfeiçoar. E como é que ele funciona? Tipo um cursinho, vamos dizer assim? Não é exatamente um cursinho, porque como é que faz? Fez a inscrição, lá na inscrição vai selecionar se você quer receber o material digital ou o material físico, né, impresso. Então você escolhe, ou é um ou é outro, você não vai receber os dois. Quem optar por receber o digital não precisa vir ao campus depois receber, porque aí vai receber um link e vai conseguir baixar o material. Quem for optar pelo impresso, vai ter, lá no edital tem a data, vem aqui no campus, retira
o material e vai estudar. É importante até dizer que tem muitos professores, muitas escolas na região, né, que acabam utilizando esse material para também proporcionar aos seus alunos lá alguns momentos também de aperfeiçoamento, utiliza esse material. E aí depois os alunos vão ter na data de 20 de agosto, uma prova que serve para quê? Para ele identificar como é que ele está, serve de treinamento e também para ele identificar como é que está a formação dele, né? O conhecimento dele para realizar depois o exame de seleção. E também o legal é que esses alunos que participaram integralmente do Proitec, ou seja, fizeram sua inscrição, retiraram o material e realizaram a prova no dia 20 de agosto, ele já tem garantida a isenção na inscrição do processo seletivo, que é lá na frente. Depois da prova, tem um edital que vai sair e que é, sim, o exame de seleção para ingressar nos cursos técnicos integrados do ensino médio aqui na instituição. E aí, nesse momento, ele tem garantido sua isenção de taxa, certo? Então, quem já participou do Proitec, fizer todos os procedimentos, vai ter isenção lá na frente. Interessante, realmente é um programa bem importante que o IFRN oferece para os alunos de escola pública, né, aqui da nossa região. Professor, tem mais alguma seleção aberta? Temos sim, temos também no mesmo período, inscrições até dia 4 de junho, solicitação de isenção de taxa de inscrição até domingo, dia 21, para a seleção ainda para entrar agora, 2023, num curso técnico, que é o curso técnico subsequente de manutenção e suporte informática. Tá? Então entra ainda, começa a aula dia 28 de setembro. 28 de setembro a gente já começa as aulas, ainda em 2023, que é o segundo semestre de 2023 aqui para a escola. E já estamos agora com as inscrições abertas para o exame, para a seleção. Né? E aí esses alunos solicita a mesma coisa. Se faz solicitar isenção, fica de olho, porque se não for deferido, pode faltar algum documento, alguma coisa, aí pode realizar o pagamento ainda para participar dessa seleção, ainda para entrar no curso técnico, 40 vagas, ainda para o ano 2023.2. Essa seleção já tem data da prova, professor? Tem. A prova, pegando aqui, dia 25 de junho já. 25 de junho, a data da prova para para essa seleção de manutenção e suporte informática na modalidade subsequente. Ela é feita aqui mesmo, no campus? As inscrições são feitas também através do site da FUNCERN e a prova, sim, é realizada aqui no campus. O pessoal fica atento. A exigência é o quê? Tem que ter ensino médio? Pronto. Essa modalidade subsequente exatamente subsequente ao ensino médio. Então, quem já terminou o ensino médio e quiser se qualificar um curso de 2 anos, né, alta empregabilidade, inclusive aqui na região, então se inscreve lá, 2 anos, você sai com o certificado de técnico em manutenção e suporte informático. Bacana, realmente certificado IFRN acaba sendo, né, Alex, João, uma instituição extremamente importante, referência, o pessoal acaba saindo na frente, vamos dizer assim, né, professor? Que bom que tem sido bem aceito, né, o IFRN, não só aqui na região, mas em todo o estado, né, a gente tem tentado muitas parcerias com empresas, com empresários, inclusive aqui da região, também para fazer os estágios e para ter o acesso ao mercado de trabalho. Tudo bem, isso me falava que o IFRN vai oferecer alguns projetos ainda esse ano voltados para a comunidade externa, é isso? Legal, Edpo. Em primeira mão, a gente terminou a seleção dos projetos internamente aqui na instituição ontem, saiu o resultado ontem, então trazendo em primeira mão algumas oportunidades que a gente terá ainda esse ano de projetos que são desenvolvidos por servidores aqui da nossa casa. Né? Por exemplo, o cursinho IF Mais Público, que já é difundido aqui, que muita gente conhece, o servidor Danilo. Nosso amigo Danilo, muitos anos realiza, né? Exatamente. Com apoio, né? Danilo é com apoio de bolsistas, de voluntários. E aí, tem aquele caráter que você perguntou de cursinho para ingressar aqui no IFRN, no ensino médio técnico, né? Então, aí a gente tem aula, os alunos que se inscrevem, são 160 vagas. Os alunos que se inscrevem vão vir aqui, vão ter aula com nossos bolsistas, com nossos voluntários de português e matemática, para se preparar, e aí tem
avaliações periódicas para entender a evolução desses alunos, né? Para se preparar também para o exame de seleção da gente para o ano de 2024. Então é uma somatória aí, Proitec, né, e cursinho F mais público, que a gente ainda não tem data de inscrição, mas provavelmente as inscrições ali no segundo, na segunda quinzena de junho, início das aulas já em julho, tá certo? Então, ficar atento à comunidade, porque já já aparecem essas oportunidades também. É, outra inscrição que está muito perto da gente lançar, é também um projeto muito conhecido, já bem consolidado aqui no IFRN, que é o projeto Mulheres Mil, que ele tem a intenção, né, de dar um aperfeiçoamento e até uma formação cidadã a mulheres em vulnerabilidade social. Então a gente tem normalmente 30 vagas, e é coordenado já também há muito tempo pela servidora, pela professora Rita de Cássia. Né, a professora Rita de Cássia também tocando esse projeto há muito tempo, e a gente já anuncia agora que teremos também vagas logo em breve. E além disso, também um outro projeto que tem crescido muito nos últimos anos, coordenado pelo professor Max, pelo Rubervânio, pelo pessoal aqui, que é a saúde na melhor idade. Então, que a gente, o ano passado foi sucesso, nas primeiras horas de inscrição lotou todas as modalidades, e esse ano a gente vem novamente com a modalidade de xadrez, de hidroginástica, de, pegando aqui, pilates, meditação, dança, muito procurado, e esse ano uma novidade com o professor Tales, jogos nos computadores. A gente vai para o laboratório lá de computadores, vai fazer alguns jogos, fazendo a inclusão digital também do pessoal, tá bom? Então, são projetos todos que logo, logo a gente está difundindo, está espalhando aí, e que a gente quer que lote, igual ano passado, assim, rapidinho, na primeira hora a gente já está lotado. Que bacana, professor. São realmente muitos projetos, né, que o IFRN oferece para a comunidade, oportunidades bem interessantes. Né? Legal, Edpo. E até aproveito aqui o momento para falar um pouquinho do dia de ontem. A gente ontem teve... Na terça-feira. Ontem. Verdade. Isso. Já sei o que o senhor vai falar. A gente teve a mostra de matemática e física aqui. Ah, não, então eu que confundi o que era. Não, eu que estou errado, viu, professor? O senhor ainda vai falar o que eu estou pensando. Então, foi outro. A gente ontem teve a mostra de matemática e física em comemoração ao Dia Nacional da Matemática, que foi 6 de maio, e o Dia Nacional do Físico, que dia 19 de maio, amanhã. Então, a gente fez um... Aproveito aqui para agradecer em nome dos colegas docentes que organizaram tudo isso, e que a gente trouxe aqui para a escola ontem, só no dia de ontem, 620 alunos de mais de 12 escolas da região, de várias cidades aqui da região, para ver exposições, experimentos de física e de matemática aqui com a gente. Então, foi bem legal. Então, o IF sempre tentando deixar as portas abertas, tentando trazer a comunidade para a gente, né? A gente vai estar sempre portas abertas, dialogando. Mas aí é aquilo que você falou, né? De que foi antes de ontem, terça-feira à noite, aproveitar para parabenizar a aluna Maria Cecília, que, né, foi campeã no concurso Mais Bela Voz aqui de Santa Cruz. A gente fica muito orgulhoso. Espero que outros momentos como esse, de alegria e de felicidade, possam também continuar ocorrendo. Muito bem, professor. Olha, um resumão, viu, Alex, João, de muitas informações importantes do IFRN. O pessoal ficar atento, né, a todas essas seleções. Muito obrigado, viu, professor? Eu que agradeço mais uma vez a parceria da Rádio Santa Cruz, de Edpo, de Alex, de Albenise, de João, aqui em divulgar as nossas ações, né, e divulgar as oportunidades para a comunidade. Sempre muito bom receber vocês aqui. A gente que agradece também, professor. João e Alex, então, pessoal, fique atento a esses prazos, né, que o professor falou, especialmente do exame de seleção do Proitec, ou melhor, do curso subsequente, né, de informática. Informática, não é isso, professor? Manutenção e suporte informática. Manutenção e suporte informática, inscrições estão abertas. E também para aqueles alunos que vão concluir o ensino médio em escola pública, concluir o ensino fundamental em escola pública, participar do Proitec, que é um programa também bem bacana que o IFRN oferece. João e Alex, segue com vocês.